Olá pessoal Wesley da Dewan, e uh, vamos bater um papo aí sobre dinheiro galera uh, eu, eu começo falando que a riqueza ela tem relação direta com as, com as suas atitudes e com seus hábitos e é pensando nessas atitudes e nos seus hábitos que eu vou listar aqui para vocês seis atitudes que as pessoas ricas têm que se vocês não têm ainda, vocês deveriam ter para ajudar vocês a construir o seu patrimônio, para ajudar a construir aí a sua independência financeira. Então vamos lá. Quando a gente fala em atitude, quando a gente fala em hábito, a gente tem que encarar o hábito de ganhar dinheiro como um hábito de fazer qualquer outra coisa bem. Como assim, Wesley? É verdade, é isso mesmo. Por exemplo, se eu sou bom em atrair dinheiro, ser bom em atrair dinheiro é igual a ser bom a fazer qualquer outra coisa. Então, se você quer aprender uma, uma língua nova, você quer aprender a falar alemão Inglês não importa. Se você quer aprender uma língua nova, você vai ter que se dedicar, vai ter que criar o hábito de estudar aquela língua. Se você que está me assistindo aí quer perder peso, você vai ter que se dedicar, você vai ter que criar o hábito de se alimentar melhor, de praticar atividades físicas. E ganhar dinheiro, como eu falei, é simplesmente um hábito. E esse hábito é feito por algumas atitudes importantes. Então vamos listar aqui algumas atitudes que vocês deverão ter. Atitude número 1, um, pessoas ricas, pessoas ricas, elas acreditam no sucesso. Então o hábito número um é sucesso. Olha só. Uh... As pessoas que mais construíram riqueza, elas acreditam que a vida deu para elas uma grande coisa, duas coisas, né? A própria vida, Deus deu uma vida, e o livre-arbítrio, e o livre-arbítrio. E esse livre-arbítrio elas usam para construir uma vida no qual elas vão ter controle. Elas constroem, elas miram o sonho delas e seguem naquele caminho, naquele destino. Muito diferente das pessoas que não têm dinheiro, diferente das pessoas pobres que muitas vezes colocam a culpa de não ter alguma coisa nas condições de vidas que colocaram ela no mundo, a pessoa nasce pobre, ela acha que aquele é o destino dela, então ela acredita que a vida é que vai conduzir o destino dela. Então, no item número um, uh, sucesso das tá? pessoas que têm dinheiro, elas triam o caminho do sucesso. Bom, item número 2 então eu estou listando aí para vocês seis atitudes que vocês devem ter. Atitude número dois, uh, foque nas oportunidades. Olha só que engraçado: a pessoa que tem dinheiro, ela vê uma oportunidade, então ela tem uma ideia. Ela foca naquela ideia, ela pensa naquela ideia e ela foca na oportunidade. O focar na oportunidade é simplesmente pegar uma boa ideia e tentar capitalizar aquela ideia, ganhar dinheiro com aquela ideia. Enquanto a maior parte das pessoas, elas tem uma ideia, elas veem a oportunidade, mas a oportunidade traz risco, a oportunidade tira elas do caminho normal, tira elas do sofá e aí elas colocam o risco à frente daquilo que poderia ser uma grande oportunidade de mudança. Então foque nas oportunidades. 3. Crie seu próprio caminho. Então, um sucesso, dois, oportunidade, três, caminho. Crie você seu próprio caminho. Qual que é o caminho que você quer seguir? Se você é bom em alguma coisa, eu sou bom, por exemplo, em fazer bolo. Como que eu conseguiria ser remunerado por fazer bolo? Como que eu conseguiria aproveitar uma oportunidade para ganhar dinheiro com isso? Então, trie seu próprio caminho. Atraia pessoas para trilharem esse caminho junto com você. E uma das coisas muito engraçadas e uma das coisas que é importante é que o caminho da riqueza ele não é um caminho fácil, ele é um caminho tortuoso. Ele é cheio de obstáculos. E as pessoas quando se deparam com esses obstáculos, elas travam. Elas pensam, não, deixa eu ficar aqui confortável, deixa eu ficar aqui tranquilo, porque eu tenho realmente medo de seguir naquele caminho, porque aquele caminho pode dar dor de cabeça, pode te dar mais responsabilidade. Então, tira isso de lado, sacode a poeira, bora, foca e tria o seu caminho. Uh, quatro. Problemas. Como que você anda encarando seus problemas? Olha que engraçado. As pesquisas mostram que as pessoas mais ricas, elas encaram os problemas de frente. E vocês sabem, todo mundo tem problema. Eu tenho problema. Você tem problema. Uh, as pessoas que enriqueceram, elas simplesmente encaram os problemas e Tentam superar aqueles problemas, porque, como eu disse, o caminho da riqueza ele é cheio de obstáculos. A gente ultrapassa um obstáculo, cresce com aquele obstáculo e melhora para os próximos obstáculos que virão. A maior parte das pessoas, quando elas estão frente a, a um problema, elas travam. Elas simplesmente travam. Então, não faça isso. Encare os problemas de frente e os, e os resolva. 5. Uh, então, um. Importante. Sucesso. Dois. Oportunidade. Três. Caminho. Quatro. Problema. 5. Patrimônio. Quem tem dinheiro não foca no salário. Você já devem ter percebido. Quem tem dinheiro não foca enquanto que o fruto do trabalho dela, do suor de todo dia consegue conquistar. Não. As pessoas endinheiradas, elas focam simplesmente no patrimônio, naquilo que elas vão poder ter um dia, naquilo que elas querem construir. Então, qual é o seu sonho? Qual é o seu objetivo? Comprar uma casa, morar na praia, viajar o mundo? Quanto que custa esse seu sonho? Coloque isso, planilha, comece a visualizar, escreva, anote e foque, ni foque nisso, na conquista do seu patrimônio e não no seu salário. Mas o Wesley, meu salário é baixo, como que eu faço para melhorar isso? Gente, aí você vai ter que criar novos caminhos, aproveitar as oportunidades e cons para conseguir realizar os seus sonhos. Então, cinco, patrimônio. Seis, encare riscos. As pessoas, ris as pessoas ricas, elas Encaram riscos. Uma das coisas que eu acho mais fantástico nisso é o seguinte: uh, toda vez que você se vê, o risco você pode interpretar ele de duas formas. Ele pode ser uma coisa que você pode usar para alavancar o seu patrimônio, ele pode ser uma coisa que você pode usar para alavancar os seus sonhos, ou ele pode ser uma coisa que te impeça de fazer alguma coisa. Então calcule seus riscos. Mas encare-os, goste, aceitem. Leia um livro que é o sonho grande do Jorge Paulo Leman, que mostra o quanto que um dos, o cara mais rico do país, o maior bilionário do país, o quanto que ele encara os riscos. Então, encare os riscos de frente e lembre-se, é encarar os riscos que pode uh, alavancar a sua vida financeira. Galera, se você gostou desse vídeo, curte aí o vídeo, compartilha, principalmente nos comentários, deixe temas uh, e sugestões para os, próximos para os próximos vídeos, mas não deixe de curtir. Um grande abraço, até o próximo.